ligado em sua mente. O relógio bate e as horas passam devagar. Foi tudo tão de repente. Ela está perdida, já não quer mais levantar. E no canto do seu quarto ainda mora a esperança de que aquilo vai voltar. Não se preocupe, menina, que a noite já acaba e você vai respirar. Chance e resolveu te ajudar. Foi naquela velha esquina que um olhar que atravessava resolveu então parar. Foi de encontro a menina que andava distraída vendo a vida passar. E